Going for ammo. Estão aí para cima outra vez eles? Ah, não gostaram. Cuidado na brecha, estou a ver muitos pontos vermelhos agora aí. Já vi 4 heróis aí a ronda. Foda-se, não havia umzinho, eu estou a ficar sem eles, não queria ter destado outros. Sim, pô. Ah não, são testes. Ah, eles estão agrupando a brecha. Pá, tenho os times mais antes perto de... entre a brecha e o X, basicamente. Ok, vou para os mandados outra vez aqui. Eles já estão aqui quase. Estão a parar de artilharia. Yeah, eu vou rodar para aí. Ninguém viu o ultimate. Faz... Ninguém viu o ultimate. Virem os morteiros outra vez para este. Coming back to breach. Preciso dos teus picos, Pedro. Eu já estou morto, eu morri. Estão-se a sujar a artilharia, tem um grande. Um cobrinho lá em cima. Ok, gone. É isso mesmo, já alguém viu o avião? Foda-se. Eu vou fazer a artilharia deles. Vai que os meus estão a sofrer. Foi um bocadinho de foda, tenho grapes cobrindo verde. Ah, é um azul mesmo. Para a gente? Shoot everything. O que é que está a passar aqui? They're dying. Shoot, shoot. Nice. Fecha já foi. Por Deus, sim, faz tudo. I need to heal. Can't finish? Tenho 11. Troco para okay. Bikes ou deixo os 11 matados na mesma? Aguenta um bocado, deixa-me curar os primeiro. Eu trouxe aqui para o primeiro de matados.
Então eu já estou, eu já estava a decorá-los. Eles estão com os focos aqui apontados mesmo cá para dentro. Vou tirar picos, vou meter picos na coisa. Solon, vai lá assim, mas mata por focos. Estou a tratar disso. Aproveitem para repor artilharia. Eles estão debaixo de escudos, foda-se. Tudo para arte, não. Vai. We have cab outside. Ok, let's try and finish it then. Pá, eu vou meter mais um morteiro, pelo menos falta morteiros aqui para bater na muralha. Temos 4 grape shots, acho que os grape shots estão. Vou ver, ver se eles têm um pouco a. Vou chegar aqui deles, alguns. David, estou a trazer os modelos a volta. Eu tenho 19. Temos 4 tape shots com mais de 7 balas cada um. Ok, está nice. Vou meter um morteiro aqui no centro para proteger as muralhas. You want us to go back out? Alguém me consegue trazer um canhão acima da muralha? We can all. We all position. We all position. Ok, I'll grab Falcos again. Tem canhão. Posso meter canhão na minha cima da muralha. Espera aí. I've still got... Eu não vou destruir nada, eu posso foder esta merda toda com um canhão daqui de cima. That's okay, I've got my Falco still. Yeah. Keep on you to Falco. Not a problem. Eles estão completos, eu vou buscar um canhão dentro. Gate? Yeah, gate. Okay, I'll come help gate. I'll put fire in the gate. No problem. Yeah, fica na brecha, o Pride também e o Spider também ficam os 3. E pelo Mastering agora? Ah, já estás em Mastering, já morreste. Se tens cavalo supply lá atrás, lá. Bom, Amir, tens cavalos? Já. Yeah. Vamos lá atrás então, troca rápido. Queres o canhão então ou. Não, já que tenho. Eles são uma carrada de tropas lá em cima. Tem picos a descer as escadas. Estão aqui uns cachilhos mesmo ao lado da brecha. Este cara está estúpido. Eles ali. Está cool. Eles estão a pegar em muita cavalaria, eles vão puxar pela brecha. Eles vão, avisa o Baba. A cavalaria deles está a ser. Eu vou ter que tomar conta agora disto. Mas eu não tenho a cena. Ok. Foda-se, Baba, podias ter. Oh, he'll die now. Estamos a capturar a base deles. Yeah, mas não seguramos isto. Não, não seguramos isto. Continuem dentro. Eles meteram um balista em cima da muralha. No, por cima da brecha. Peguem nos cobrinhos e foda-nos. O cobrinho que está mais à ponta já está apontado a ele. Foda-se, eu pensei que disparava primeiro que ele. Eu também. Está apontado para as escadinhas, para a curva das escadas, para o bordo. Ah, ok. Não está mesmo para a muralha. Não está mesmo para a muralha, está para a curva das escadas. Ainda tens os cavalos, Mami? Já não. Tem só modados, já. Ok. Fica na brecha então. Yeah. Ou anda para o X. Estão a entrar todos X. Ok, acho que está mais ou menos limpo isto, já não é preciso. Eles voltaram para trás, capturamos a base deles. Eles também estão a descer pelas cartas. Acho que não. Está seguro aqui, está seguro. Então vou para a brecha outra vez. Ah, fica. Será que a gente vai esperar que eu... Os gajos são muito burros.
como é que nós prestámos tanto tempo para capturar a cidade destes vezes. Gente, eles têm, não, eles têm muitas tropas lá fora ou não? Acho olha, só para vos informar, eles não têm mustering, estão os 11 jogadores em campo. Já, vocês já têm condições para... Isto era sair e dar cabo deles, não sei. Ah, então, porque temos chance de fazer tempo. Ah, ok. Eles também já estão a atacar a Ilhova outra vez. É isso que eu ia dizer, eles estão rodados para a Ilhova. Quem é que se mandou a minha frente? Caga nisso, caga nisso, okay. Caga nisso. Vamos para a base, gente. Capamos a base deles? Acho que não vale a pena, tipo, faltam 4 minutos. Eu já o tenho todo farm. O problema é que depois eles vão ter tempo para fazer mais um ataque. Ah, vamos fazer de qualquer maneira? Certo. Novamente certo. Eles estão sem mestrinhos. Mas se tiverem só... condições para limpar isso, tudo limpem. E fechamos a cidade. Mas eles só começavam aos 41, percebes? Eu acho que mais vale fazer o tempo. Fechamos tempo, isto acaba aos... aos 40, mais 6 minutos, eles podem atacar aos 46, 47. Portanto, mas eles depois também eles... estão a atacar o forte, por isso. Não, eles cancelaram o ataque ao forte. Vai cancelar? Cancelaram. Opa, por mim acho que não estávamos que parar isto, se bem que eles estão a defender esta merda com unhas e dentes, não sei porquê. Ah, é. Eles devem ter ordens para fazer tempo. Ok, gente. Todos lá fora, menos um. Tem coisa, podes ficar tu se quiseres. Oh, mas na base, lá para fora e fecha a cidade. Já ia deu. Deve ser preciso alguma coisa do gênero. Repito, gente, todos lá para fora e fecha a cidade. All outside. Let's play a game. Alright. É Pike Militia, mas tenho isto. Falta tudo, meu amigo. Qual tudo? E mais uma aldeia deles vai com caralho. Ela está um macaco a defender. Uma tureira. Ah, gente, estão todos de parabéns, bem jogado, bem defendido no ataque da brecha. Todos de parabéns, bem jogado, gente. O Lorde paga o jantar a todos agora. Alright, good fight, guys. Eu... vou avisar o Baba. Vou avisar o Baba como é que ele pode ver as horas no Mamba Travel.